E aí, galera, transmitindo ao vivo aqui, ó. Pedalzinho top pra caramba aqui da Stand Bike, a meninada tá divertindo aí. Tem pula-pula, castelinho, tem pipoca, algodão doce. Não pode, porque doce engorda. Tem a Miss aqui também. Oi, Miss. A gente tá ao vivo aí, ó. Beleza? Gabriel foi nosso puxador aqui, batedor, foi tudo hoje, né, Gabriel? Finador, é, faz manobra. E garoto propaganda também. Faz manobra. O Max. E aí, Max? Passeirão aí. Passei com a criançada aí, ó. A Stand Bike. Saí de casa. Vamos passear com essa gurizada. É isso. Agora aí. Encheu o bucho de algodão doce. Dá uma alô aí, Valtteri. Algodão doce aí, galera, ó. Pode fazer a fila, vai aqui até uma hora da tarde, duas horas. Pronto, filha, vamos. E a Elite também tá aqui aí, velho. A Elite também tá aqui, Brunão, Jonathan aí, ó. Dá um alô aí, Jonathan. Tamo aí na areia, da Stand Bike aí. Passei das crianças aí, sai de casa e vem pra cá. É isso aí, galera. Desce pra cá pra Stand Bike. Tá todo mundo aqui comendo algodão doce aí, pipoca. Se divertindo com a criançada. Valeu! Vai, vamos mandar pra... Bora brincar, bora ser criança! Hã? Demais! Demais!